Eu gosto de nego maluco que nem eu, né? Cara que olha assim, todo mundo fala, não vai fazer isso que não vai dar certo. Fazer televisão em Piracicaba não vai dar certo. Eu já estou há 25 anos, graças a Deus, mostrando nossa cidade, nossa gente. Esse aqui meu amigo, eu vou chamar de Luiz, o Luizinho. Estou falando, cara, você é doido que nem eu, né? Você encarou aqui e vambora e vamos fazer. Você realmente tem, como diz o Caipira, você topa as coisas mesmo, né? Não, claro, um clube bonito, maravilhoso como esse aqui, precisa revitalizar. E para revitalizar, é simples, é só dar um entretenimento para esse pessoal e eles vêm aqui, eles vão curtir com a gente e vamos trazer novos sócios, vamos trazer pessoas de fora conhecer nosso recinto aqui. O clube é maravilhoso e tem tudo a oferecer de bom aí para os nossos visitantes futuros. Virou um espaço cultural. Agora, Luiz, ó, esse cara faz tudo, meu amigo. Eu fiz a abertura do Perambulando, eu falei, vocês conhecem a paella espanhola. Hoje você está trazendo para a gente aqui a paella caipira. Como é que é isso, Luiz? A paella caipira, ela vem do frango e do suíno. É como se fosse uma feijoada. É a sobra de tudo. Só que não é uma feijoada. E também não é a valenciana, que é a verdadeira espanhola. Frutos do mar, espanhola. Então nós fizemos aqui uma paella caipira com uma receita minha própria, que é os restos de tudo, de frango, de porco, de boi que tem, vai sair uma paella caipira. E essa é a verdadeira paella piracicabana. Agora, tava falando que você é doido como eu, também quando comecei a fazer TV aqui em Piracicaba, não tinha nada, a pessoa falou, você é louco, rapaz, você tem que ir embora daqui, mas eu tô aí, já se vão quase 25 anos, né? Agora vem você com esse negócio, eu já vi você trabalhando, como tem uma firma de segurança, de limpeza em prédio, e agora você aqui na LAC Center, né, promovendo, abrindo esse espaço cultural aqui na Associação Atlética Banco do Brasil, e você como chefe de cozinha, meu amigo, você é o famoso homem dos sete instrumentos, né? Que vier, você vai, né? Na realidade, eu sou chefe de cozinha também. Primeiro por hobby, segundo por a gente foi procurar a conhecer mais coisas no mundo aí fora. Já são mais de 30 anos de convivência no mundo da noite e da gastronomia. Então a gente tem que se afeiçoar a situação. E hoje nós estamos aqui com Vinícius, que é cantor solo de sertanejo, e Alisson e Alex, que é a dupla sertaneja, que estão em ascensão aí. Esse cara é doido, viu, mano? Ele já foi para os Estados Unidos tomar conta de caminhão, né? Essa já, coisa... E você... Eu gosto de mostrar esses personagens, por isso que o Perambulando está mais de duas décadas vivo aqui em Piracicaba. Já várias vezes, não só nos Estados Unidos, como outros países aí. E nos Estados Unidos foi para mim aperfeiçoar nossos conhecimentos, tanto na área de segurança, como da gastronomia também, que é um hobby meu. E aqui no Brasil o potencial é muito grande, que as pessoas não estão explorando. Vamos explorar o que tem lá fora, mas aqui dentro. Tudo que tem lá fora... Vamos aprender lá e trazer para cá. Só que aqui tem melhor. Muito melhor. Muito melhor. Eu sou orgulhoso de ser brasileiro, principalmente piracicabano. Eita! E agora ele tá mais orgulhoso ainda que ele. Ele vai ser vovô, velho. Luizinho vai ser vovô, né? É bom demais, né, cara? Muito, cara. É uma satisfação enorme. É como se estivesse tendo... pela segunda vez, um outro filho, só que em dobro. Em dobro. A emoção é descomunal. Eu tô vendo que você tá emocionado. Agora, vamos voltar para cá? Vamos dar uma apanhadinha? Pessoal que tá curtindo Perambulando? Vamos lá. Perambulando vai lá toda sexta-feira agora no canal Net Cidade, né? Isso, toda sexta-feira, a partir das 20 horas e 30 minutos. Tem um Clube do Gordinho, domingo, que é sensacional. Maravilha. E fala de culinária, essa coisa toda. E logo após, meio de e-mail, entra a gente. Então, nós vamos lá. Dá licença aí ao Clube do Gordinho. Vamos dar uma de culinária aqui. Fala um pouquinho pra gente, o pessoal que tá curtindo a gente, mais ou menos, como é que é feita essa paella caipira, ou essa paella piracicabana, Luiz? Piracicabana, é a paella do Luizinho. Como eu tenho também o porco atropelado do Luizinho... Não, vai sair esse porco atropelado. Já, você já viu o nosso porco no rolete? Vai sair o porco atropelado do Luizinho, vai sair o frango atropelado também. Eita. E essa é a paella. A paella, ela consiste do quê? Linguiça de porco, linguiça de frango... Das pequenas, né? Copa lombo, costelinha de porco, a decoração, você está vendo? Pimentões amarelo, vermelho, ovos, arroz parborizado, ervilha e um tempero que é da casa, que é especial também. E a Giovana que está participando dessa gravação. Luiz, muito obrigado pela sua participação. Eu que Até agradeço. A próxima, né? Força aí nos seus empreendimentos. Perambulando está sempre junto com você.
Com certeza, eu que agradeço o trabalho de vocês, que é uma tradição na cidade. É muito maravilhoso. E vamos fazer uma parceria aí por muito tempo. Aqui com Perambulando Pira, com Cal Matos e o Clube do Banco do Brasil, que é o ABB, que é um clube maravilhoso que as pessoas precisam vir conhecer.